Aí, amantes do day trade de criptomoedas. Olha que coisa legal. Tô no Ethereum, ou Ethereum. Fiz uma compra e uma venda. Tá um tempão nesse mesmo lugar. Entre a compra e a venda. Legal, né? Vamos pôr outra moeda aqui da empresa. Vou ficar mostrando pra vocês aí como é que tá a situação. Vamos lá. Que vocês devem gostar de investir bastante em criptomoeda, né? Aí, ó. Eles ficam no mesmo patamarzinho. Mesmo patamarzinho. Deixa eu colocar no 30, que no 30 vai ficar mais evidente. Olha lá, tá vendo? É o mesmo patamarzinho eles ficam ali, ó, tá vendo? Enquanto você tem uma compra e uma venda. É o mesmo patamar. Vamos para outra. Vamos pegar aqui, ó. Cadê nosso Bitcoin? Bitcoin Cash. Onde está? Está aqui. Bitcoin Cash também tem uma compra e uma venda. Aqui, ó. Vou abrir bem, ó, para você ver. Fica nesse patamarzinho aí, ó. Percebeu? Fica no mesmo lugarzinho. Tá. Aqui embaixo desse candle. Fica ali, ó. Um pra outra. Deixa eu ver se eu vou balancei outra. Essa daqui. Deixa eu ver. Não, essa eu não cheguei a fazer. Mas vou mostrar pra vocês uma coisa peculiar. Olha o desenho desse gráfico. Olha o desenho desse gráfico, que é o 30. Nós estamos falando de Bitcoin versus Iene, né? Agora vamos ver o Bitcoin. Ai, ai. Olha a semelhança. Igual, né? Praticamente igual. Tô aí tentando recuperar um pouco do dinheiro que eu perdi. Perdi não, né? Foi roubado, mas tudo bem, isso aí não vem ao caso agora. Mas tô tentando. Vou finalizar aqui a gravação.